Boa noite, pessoal. Voltei. Vou fazer mais um tema de Natal dos projetos que eu estou vendendo, tá? Eu fiz uma enquetezinha rapidinho aí nos stories. O ursinho tá assim, ganhando disparada. Vou fazer o ursinho e vou deixar a enquete lá, vamos ver o que que vai dar. Vou começar aqui. Aí, olha, ontem eu fiz a live do pinguinzinho, né? Aqui, e o restante da live, como eu tive um tempo pela manhã, eu fiz um vídeo e postei no YouTube, tá? E quem quiser, é Rose Ferreira, e o link tá aqui na bio. Aí, vocês podem ir lá assistir a segunda parte, tá bom? Aqui, eu tô misturando o palha, o diluente e um pouquinho do metálico, branco metálico. Já disse que eu gosto do metálico, que ele dá um brilho bem discreto, sabe? E fica um tom aveludado, eu gosto. Eu vou passar essa misturinha nessa parte aqui mais clara do focinho. Tô mostrando a vocês, vou pegar o pinguim depois pra vocês verem, vou mostrar aqui. É o que vocês podem estar fazendo, não precisa fazer só nas toalhinhas, como a proposta dos projetos, vocês podem ampliar e fazer nos panos de copa. A medida daqui é a mesma que eu fiz a do pinguim, pra eles ficarem um tamanho padrão, vamos dizer assim, tá? Olha, aqui eu deixo só com palha, venho, dou uma espalhadinha aqui, ó, onde tem o sorrisinho aqui. Eu venho, já eu vejo quem tá falando aí comigo, eu vou arrumar o celular aqui. Vou mostrar o pinguinzinho, só um minutinho, tá? Ó, o pinguim ficou assim, ó. Deixa eu pôr um sulfite que eu comecei a pintar aqui. Depois vou pedir pra minha cunhada fazer acabamento. Ó. Ele ficou desta forma. Eu coloquei um stencilzinho aqui, só pra dar um acabamentinho. Ó. E coloquei um Feliz Natal aqui, ó. Então, ele ficou todo. Depois eu faço o acabamento. Aí fica bem. Ó. Ele ficou fofo, tá? Então, pode fazer também no pano de copa. Aí ficou esse espaço aqui pra poder fazer o barrado. Certo? Aí vocês ampliam. E façam nos panos, os mesmos, duas toalhinhas. Então, assim, tá num precinho top, vamos dizer. Deixa eu ver quem tá aqui. Oi, Cida. Boa noite. Luma, oi. GG. Oi, Janaína. Roseli, oi. Rodrigo. Tânia, boa noite. Deixa eu ver quem mais aqui. Suzy. Rose Matos, oi. Oh. Tá? Então, aqui é a mistura do diluente, palha e um pouquinho do branco metálico. Ó. Oh. Essa misturinha aqui. Célia, oi. Aí. Depois me chama no quem quiser, Flávia Dias,
Chama no direct ou no WhatsApp que eu deixei lá no feed, nas fotos que eu coloquei os projetos. Aí tem meu WhatsApp lá também, tá bom? Aí eu vou pegar o ocre ouro, ó. Eu venho agora com essa cor aqui, vou colocar no meio. Certo? Vou deixar espaço aqui e aqui. Vou trocar o pincel por um pincel menor. Vou vir com ocre ouro. Venho, ó, eu molho o pincel aqui. Venho em cima do palha novamente, porque eu quero um ocre ouro mais suave. Então, vocês vão fazer desta forma, tá? Aqui é um tecido da Estilotex, tecido de sacaria, 42011. Os produtos têm encantos e cores, tanto pincéis quanto os panos, tintas, tá bom? Estêncil. Lá é nossa perdição. Não falo que encantos e cores é nossa perdição, ó. Venho aqui por cima do olhinho. Agora eu vou vir com o ocre. Deposito a tinta aqui onde eu quero mais escuro e vou. Eu fiz uma enquetezinha no Stories. O ursinho, o pessoal gosta bastante, né, de urso. Então, é como ele tá bem na frente, eu queria fazer agora uma live, aproveitei que esse pessoal tá escolhendo bastante urso, tô fazendo aqui. Aí a outra vai ficar rolando lá para poder fazer depois o outro projeto que vocês escolherem, tá bom? Boneco de neve, Papai Noel. E aqui eu vou deixar mais escuro, então eu não coloco o palha. Hoje eu vim mais cedo, consegui mais cedo um pouquinho. Então, eu demorei muito pra acabar. Vou vir com o palha, ó. Ocre. Vou fazendo uma mescla. Tô usando pincéis lixados, tá? Pra entrar bem na trama do tecido. Onde acabei aqui, eu venho com um pouquinho mais de palha. Mesma coisa aqui, vou deixar um espacinho. Entro. Oi, Ana Maria, boa noite. Oi, Maria Souza, boa noite. Vendo, ó, eu venho. Venho aqui, volto com o pincel que tem o palha, com a misturinha, e vou suavizando, tá bom? A segunda parte do pinguim, pra quem tá chegando agora, tá lá no meu canal do YouTube, viu, gente? Eu tive um tempinho pela manhã e resolvi gravar pra poder fazer outro aqui, agora à noite, tá certo?
Tem a primeira parte aqui e a segunda lá. É pintura para todo lado, do jeito que a gente gosta, né? Venho com ocre, sempre assim por partes, tá? Boa noite, home. Ó, aí nesta partezinha aqui, aonde tá só carinho, você vai vir com o próprio pincel e vai vir movimentos circulares, fazendo uma sombra até chegar aqui, onde tem o sorrisinho, que eu falo que é o sorrisinho aqui do ursinho, ó. Suave. Volta com o pincel. Maior, suaviza a sua pintura. Home, nem fala em saudade. Chega dói, né? Mas logo, se Deus quiser, em breve a gente vai poder se encontrar. Aí nós vamos vir com esse mesmo tom abaixo aqui do nariz. Ó. Suaviza, tá? Aí eu fiz isso, vou já passar para as mãozinhas. Essa daqui ela tá por baixo da flor, né? Tá por baixo da outra também. Oi, Carmen. Vou pôr um pouquinho aqui. Meinho. Por baixo aqui das mãozinhas aqui. E a gente encontra, depois a gente vai escurecer. Trabalho com o pincel maior, com a cor clara, levezinho. Essa aqui vai ser mais clara, então eu posso colocar um pouquinho mais do palha. Oi, Maria Aparecida. Oi, Joana.
espalho. Aqui é mais clarinho, né? Entre os dedinhos, ó. Mais clarinho. Aqui também, para dividi-los, também eu vou colocar mais clarinho. Boa noite, Adriana. Aí eu venho aqui com o ocre. Deixando o pratinho aqui para vocês verem toda vez que eu carrego a tinta com a cor palha, tá vendo? Eu vou mesclando os tons, vai ficando um ocre mais intenso aqui, que é da cor natural, e ele mais suave, porque eu misturo com o palha. Aqui mais escuro. Venho com um pincel maior e suavizo com esse pincel maior. Aqui o ursinho tem um pedaço do bracinho. Aqui, ó, é o bracinho dessa parte da mão aqui. Encosto palha aqui, ocre. Eu faço todo ele primeiro nesses dois tons, para depois eu vir escurecendo. Aí, agora nós vamos escurecer um pouquinho mais. A gente vai marcar o sorrisinho. Aqui, ó, um pedacinho de sorrisinho, já com o ocre. Um pouquinho só, pra deixar marcado. Aqui é um pincel número 4, ele é bem pequeno. Não é 6, não é 4, é 6. Eu faço os cantinhos com ele e espalho com o maior, tá bom? Esses riscos que ficam aqui do carbono, eles vão sumir tudo. Porque na hora que eu colocar o escuro, o claro, iluminar, escurecer, eles somem. O carbono vermelho para costura também, ele é bom. O amarelo eu não gosto muito, porque eu acho que some e a gente acaba se perdendo um pouco na pintura, se tiver muitos detalhes. Mas o vermelho, eu não tenho vermelho, eu uso esses que era de escola, sabe? Contínua para fazer, imprimir lá as provas. Tenho bastante dele aqui. Aí eu aproveito e uso ele. Vou pegar aqui um tom, deixa eu ver aqui. Eu gosto muito dessa cor tijolo. Eu gosto bastante dessa cor tijolo. Ele é um tonzinho que combina para fazer, por exemplo, se vocês vão usar tom sobre tom com caramelo, tá vendo? Ele é um tom abaixo do caramelo. Se você não quer algo muito avermelhado, um rostinho muito avermelhado, você usa o tijolo. Porque para fazer um degradê com eles, aí você pode estar usando, ó, e o cerâmica. Então, sempre tem tom abaixo, médio e acima, tá? Aí vocês vão trabalhar quando for fazer uma flor ou uma folha, ou mesmo escurecer um bichinho, esses tons se combinam.
E eu gosto de trabalhar com tijolo quando eu não quero um rostinho muito avermelhado, que é o caso do que eu vou fazer nesse ursinho. Como eu disse, eu não sei as cores todas que eu coloquei nos projetos. Eu fiz o passo a passo, mas a cabeça não é tão boa assim. Pois é, Rodrigo, o carbono amarelo, ele é perigoso. Eu gosto do amarelo no escuro, né? Aí você vê direitinho. Oi, Beth. Aí eu venho com essa cor tijolo. Se você não tiver o tijolo, você usa o caramelo com menos intensidade, tá bom? Eu venho agora, olha, com o tijolo. Pinceladas leves. Venho por baixo aqui, ó. Se eu colocasse caramelo aqui, ele ia ficar bem mais avermelhadinho. O ocre eu deixo aqui de ladinho. Não lavo o pincel e vou. Aqui é um pincel de cerdas naturais, que eles não são lixados, tá vendo? Esse aqui é o número 10. Trabalha como se fosse uma maquiagem. Eu pego acima da virola aqui, ó. Você deixa a pintura suave, tá? Oi, Verinha. Boa noite. Oi, Cláudia. Cláudia Maria. Pinta muito a Cláudia, hein? Faz umas madeiras maravilhosas. Olha, venho. Aqui. Oi, Vivi. Oi, Cleide. Meire Godói, oi. Boa noite. Então, assim, se eu coloco aqui o caramelo, ele vai ficar muito mais avermelhado que é isso aqui. Vocês podem ter certeza. Aí eu venho com um pouquinho mais de. Esse lixadinho meu aqui, o Roseli, ele é da Acrylex. Ele é a série 061. Eu gosto desses pincéis. Eu tenho alguns aqui. De vez em quando eu pego eles. Mas eu tenho da Condor também. Mas esse aqui especificamente que eu tô usando no ursinho é esse aqui, ó. Eu gosto dele. E esse também é o 054. Vendo? Ele é até o 12, acho que eu tô cegueta. 10, né? 12. Eu uso o Condor, eu uso o Acrylex. Porque meus da Condor estão bem usados, bem acabados, então eles estão um pouco duros. Aí eu preciso comprar uns novos, né? Pra usar, porque tá feio o negócio. Comprar outros pincéis Condor, porque eu já usei bastante. Ó, aí vem aqui nos cantinhos onde eu coloquei o ocre puro, tipo uma maquiagenzinha. Aqui é mais clarinho mesmo, então eu não abuso muito do tijolo, da cor tijolo, tá?
Se você for usar o caramelo, aí vocês misturam com um pouquinho do ocre para fazer isso aqui. Isso é legal, o teu tijolo, sabia? Fica bonita umas flores com tijolo, cerâmica. Agora a gente vai vir com a outra cor. Por nada. Os pincéis da Acrylex, os que eu gosto, são esses aqui, ó. A série 053. Gosto bastante desse. Vendo, ó. Este daqui, o 61, e esse aqui que eu tô usando, que é natural, de sebos naturais, que eles não são lixados, que é o 054, tá? Quem quiser experimentar os pincéis da Acrylex, o que eu mais uso, assim, são esses. Agora, os outros são da Condor, tem filete, essas coisas eu prefiro os da Condor. O contínuo, ele risca super bem, Rodrigo. Tem até que ter cuidado. Eu ganhei de uma professora, sabe? Ele tem até as letrinhas aqui, tá vendo? Ó, de que é de provas, de tudo. E esses aqui são maravilhosos. Tem que ter um cuidadinho. Agora eu venho com o marrom e vou trocar o pincel por 421. Esses aqui eu não abro mão inteiros, nem. Né? Vou vir com o marrom. Não pego nenhuma misturinha de diluente, nem nada. E vou escurecer um pouquinho mais, ó. Agora com o marrom. Aí eu vou vir com esse marrom aqui, bem encostadinho. Quando eu compro pincéis lixados, você dá uma parada nas cerdas ou não? Quando ele vem, é que eu não tenho nenhum novo aqui, mas assim, eu vou pedir uns novos na Encantos. E vou fazer. A Dani fez até. É que cada um tem um estilo de. Ela fez um videozinho. É que cada um tem um estilo de trabalhar. Eu gosto de lixá-los. Sabe quando vem eles assim, novinhos, né? E aí eu venho com a lixa, eu passo de um lado, eu passo do outro. Porque ele já vem com corte, né? Até legal. Quando vem muito fino a ponta. Assim, ele vem muito fininho aqui, eu dou uma cortada. É como a Dani fez. Dou uma cortada para ele ficar mais reto. Aí você lixa para ele ficar um pouco mais macio, para não ficar aquela coisa dura, né? Pegando no tecido. Aí você lixa de um lado e lixa do outro. A gente sempre dá uma mexidinha, né, nos pincéis para ficar do nosso jeito. Até esses eu dou uma cortadinha. Eu gosto deles um pouco mais curtos. Aí eu dou uma cortadinha aqui, os ladinhos. E também faço isso nesse. Isso é uma coisa muito particular, né? Mas a gente vai ensinando aqui, vai explicando da forma que gosta. Cada um tem um jeitinho e vocês vão adaptando do jeito de vocês. Oi, Isabel. Oi, Neuma. Agora o marrom, tá vendo? Eu pus um pedaço aqui, pulei aqui, tá vendo? Olha, eu vou vendo, vou fazendo. Então, Rodrigo, já tivemos sim bastante problemas com esses pincéis. Como eu uso esse daqui, esses eu não tenho problema, é o que eu recomendo.
Eu sou bem sincera no que faço e no que eu. Peraí, que eu vou abrir a minha filha, tá? Um minutinho. Achei que ficava gata. Ai, voltei, gente. Oi, Kathleen. A Tamires só chega na hora que não pode. Ela grita lá no portão bem na hora que não pode. Aí vocês vêm aqui no. Eu brigo sim. Na boa noite, já me atrapalhou. Oi, gente! Desculpa aí! Sem querer! Ai, meu Deus. É sempre assim, eu tô quieta aqui em casa e ninguém aparece. Aí quando eu tô fazendo live, aparece as meninas. Os meus, o home que descolaram, é o. Que descolava um pouco, era aqueles do cabinho preto, sabe? Mas eles eu já não uso. Já não uso. Agora, esses daqui eu não tive problema nenhum. Desses que eu. Antigamente descolavam bastante. Era de outro fabricante, sabe? Hoje tá melhorzinho. Minhas filhas são um amor. Eu falo que eu sou suspeita, né, de falar das minhas filhas. Acho que aqui era uma. Aqui, olha, era uma pétalazinha e eu bem pintei de marrom. Deixa eu contornar aqui. A pessoa aqui. Era mesmo. Não, não é. É a mãozinha mesmo. Oh. É porque eu falo, eu sou sincera, como eu não pinto muito madeira, eu não uso muitos outros pincéis. Eu da Acrilex eu gosto desses. E eles sabem que eu falo. E o que eu gosto, eu uso, né? Então, agora para madeira aí a Home já faz mais do que eu. Agora aqui, olha, entre os dedinhos eu vou passar o marrom. Aqui no cantinho também. Vou dividir, né, as mãozinhas aqui, ó. Onde vai a sombra da
da flor aqui. Eu uso pouca tinta e vou trabalhando. Vou lavar o pincel aqui e vou usar ele limpinho e vou espalhar aqui, ó. Oi, Cristine. Cristiane. É o projeto, ele é composto do colorido, do risco e guia de cores, né? E vocês podem deixar na tela do computador, que fica bem visível, né? Ampliar na tela do computador para poder ficar mais nítido, né? Com vocês. Agora, depois do marrom... Deixa eu ver quem falou aqui comigo, que mandou boa noite, Silvia, oi, Maria Aparecida Barros, oi, Gislaine, oi, agora com sépia. Oi, Cida. Agora o sépia, tá vendo? É uma sequência de cores que vocês vão intercalando. Se vocês viessem, vou dar uma diquinha, se vocês viessem com palha, quando eu coloco no projeto assim, palha ocre, certo? Palha com diluente, a misturinha e o ocre. Escurecer com marrom e sépia. É esse caso, marrom e depois o sépia. É uma sequência. Agora o sépia, eu venho um pouquinho, acrescentando um pouquinho mais do escuro. Ai, desculpem. Tô falando que a garganta tá coçando. Eu não cubro nenhum dos tons que eu coloquei. Oi, Kátia. Oi, Márcia. Oi, Marquinho. O bichinho vive pegando. Garganta tá... Estiver falando. Ó, aqui no cantinho, a gente vai aprofundando esses tons, ó. Aqui a gente coloca bem escuro.
Você joga a chave por cima, por favor? Apaga a luz aí de fora. Parede pra parar, gente. Tchau. Aí aqui o sépia também. Ainda está o marquinho, o pata de vaca, aquele que a gente usava bastante, o do importado, ele já não acha com facilidade. A gente se adapta agora com os pincéis de cerdas naturais, né? Dá pra fazer com ele. Quem tem ainda os pata de vaca, dá pra fazer. A Condor não tem. Oi, Drica. Oi, Jana. Você pode ver os meus projetos nos destaques que fica no feed, né? Onde eu coloco lá nos destaques, onde tem umas bolinhas com umas rosinhas. Aí você pode escolher. Em algumas fotos lá tem meu WhatsApp. Você pode estar mandando por lá, por print, porque eu não numero, não tem nome assim. Aí você escolhe e manda um print para eu poder te enviar pelo e-mail, tá bom? Lá também tem valores, tem projetos de 15 e tem projetos de 10 reais. Eu acho que tem aquele macio, Rome, para nós fazermos aqui, eu prefiro, ele é meio fechadinho, sabe? É adaptação, assim, eu não consegui trabalhar com ele, então eu fazia bastante com esse daqui, ó, com o importado. É isso que eu gostava de trabalhar, tá vendo? Gosto de trabalhar, é que é tão difícil achar esses aqui agora, nessa época, agora a gente usa esses. Que é do cabinho normal mesmo. Não. Na madeira muda um pouco. É Vime? Vime. A Home pinta mais em madeira. Tem pouquíssimas coisas em madeira, porque eu tenho... Eu não trabalho com pincel chanfrado, eu não sei trabalhar com pincel chanfrado. Eu pinto mais na parte da madeira em pinos. Ainda tenho que aprender ainda o MDF. Eu sempre falo que eu preciso aperfeiçoar isso aí. Agora, no pinos, eu trabalho dessa mesma forma. Euzinha. Oi, Rosângela. Oi, Cidinha. Vou mostrar pra você aqui o pincel da Royal. Ó, não sei se dá pra você ver. Dá pra tirar um print. Ó, esse daqui é, ele tem uma numeração SG393, tá vendo? 3/8 da Royal aqui, ó. Cabinho transparente. Eu não sei se ainda tem na Encantos e Cores, mas eles tinham lá. Agora, com o mesmo sépia, eu vou vir fazendo... esfumaçado aqui, vou trocar o pincel, porque o pincel é macio. Isso, Kátia. 3/8, tá aqui no... aqui no comecinho aqui, ó. Tá vendo? 3/8 aqui, ó. É 3/8.
Nada. Eu não tenho certeza se ainda tem no site da Dani. Já não apareceu aqui. É o que falta para nós aqui no a Condor fazer um pincel assim, porque pato de vaca ele é bem legal de trabalhar. Gostaria que tivesse. Oi, Margarida. Oi, Cristina. Graças. Agora o sépia. Vou voltar aqui, olha, fazer pontinha do pincel, só cantinho, e vou fazer a sombra. Pontinha do pincel, a gente trabalha o sorrisinho aqui, a sombra do sorrisinho. Pois é, Rumi, dá ideia, né? Porque é tão bonzinho para trabalhar. Tem o Rodrigo, tem um pincel, o Reiki. Também. Não, é o A4. Olha, pra você ver. É o A4, ó. Tá completinho no A4. Tirei aqui, ó. Tá certinho, tá vendo? Pra fazer no A4... Eu corto as laterais, né, pra imprimir. Eu tiro as laterais porque a toalha, ela é comprida. Aí, eu corto na foto, lá no computador, eu uso o Photoscape. Corto e peço, imprimo. Aí, ele fica o tamanho do sulfite. Obrigada, Vivi. Bem-vinda. Oi, Lourdes. Ai, o Reiki da Condor era ótimo. Então, eu sinto falta desses pincéis, assim. A gente vai se virando aí com outros que eles lançam, né? Ó, aqui por cima do narizinho, aqui, ó. Também vou colocar um pouquinho do sépia, tá bom? Aí ele vai saindo, olha que fofura. Agora vamos fazer o narizinho. Ainda não acabou, tá? Esses riscos que ficam aqui, ele vai sair, como eu disse a vocês, que ainda tem o acabamento. Eu não tenho hora, Valdeci. A hora que eu tenho disponível, eu tenho que trabalhar, porque senão não dou conta. Tem que ficar de olho. Ela ainda tem o G. Agora eu vou pegar um pincel menor. Rodrigo, vai voltar. Olha que legal. Vai voltar. Logo, logo vai ter de volta aí com mais outros. Aguarde, viu? Consegui voltar eles. Tanto chorar, vai voltar. Bom, né? Deixa eu
pegar um outro pincel. Tô procurando um pincelzinho menor que eu tenho aqui da do cabo vermelho e eu não tô achando. Vou usar o lixadinho mesmo. Então, Cláudia, eu estava falando, pessoal, que eu gosto do carbono contínuo. Aqueles que a gente usava só usa para rodar. Eu ganhei de professora, né? Ou um carbono amarelo para costura. Amarelo não, vermelho. Para costura, amarelo você não enxerga. Que as costureiras usam, eles são ótimos também. Chorei, coleguinha. Aqui eu vou deixar mais arredondadinho, tem um biquinho aqui que devo ter escapado na hora de riscar. Eu vou arrumar. Então, pro Dinge, esse pincel Reiki, eu tenho importado. Como tá ruim esse negócio de vir as coisas de fora do Brasil, com a pandemia, essas coisas todas, aí eu quase nem uso com medo de perder, de estragar o meu pincel, e eu não consegui mais. Agora o preto, gente, ó, vem bem certinho aqui. Eu deixei um espacinho pro preto, venho fazendo movimentos circulares. Use um pincel pequeno para espaços menores, tá? Não queira fazer aqui com um pincel grande. Use espaços menores, pincéis menores. Vou fazer uma sombrinha aqui do ladinho. Agora eu vou iluminar. Aí para iluminar eu vou pegar o branco. Por cima do sépia, não do preto, ó. Eu venho aqui, tiro o excesso do no paninho. A gente espera secar para poder dar o retoque, tá bom? Agora eu vou vir. Ai, gente, meu pincel bonzinho quebrou. Bonzinho de 10 anos. Ai, meu Deus, eu amo esse pincel. Vou ter que colar. Oi, Fabinho, meu amor. Boa noite. Vou pegar o branco. Aqui nesse meinho eu vou iluminar, tiro o excesso em movimentos circulares, você suaviza, ok? Vendo? Pego o branco aqui, eu tiro bastante aqui do lado no pratinho e trago pra... Não tá completamente seco ainda, porque como eu usei aqui de base o diluente com aquarela e tudo, ele demora um pouquinho mais pra secar. Ele já foi colado uma vez, Rodrigo. Eu colo de novo. Um pouquinho aqui de branco. Obrigada, GG.
certo? Aí, agora nós vamos vir com o pincel redondo. Deixa eu pegar aqui as numerações. Esses aqui. Eu tenho aqui o 8 e o 4, mas tem maiores e tem menores, tá? Oi, Ângela. Beijinho, pessoal de Portugal. Obrigada. Eu falo que um dia eu vou visitar Portugal. Vocês vão ver. Eu vou fazer uns stories lá em Portugal. Ó, aí eu venho com marrom. Tenho vontade de conhecer sépia, tá? Vou lá. Me desço a pontinha do meu pincel. Então, Gê, eu resolvi gravar porque eu tava desocupada na parte da manhã. Aí, de vez em quando, eu vou colocar lá. Aí, eu vou vir agora com esses dois tons, vou fazer aqui, olha, o sorrisinho. Não é muito longo, ele é curtinho, sorrisinho de canto de boca, que eu digo. Dar vida pra ele, né? Pra ele, coitadinho, não ficar sem olho, sem nariz, sem a boquinha, um pouquinho do preto. Aí eu vou vir aqui. Não é boquinha, eu vou fazer só uns pontinhos, como se fossem uns pelinhos. É um sonho, Ana Maria, que eu tenho aqui pra Portugal. Ó. Aí vem aqui. Ó. Tem gente que não gosta dessa minha calma. Eu já recebi que eu dou sono. É que eu falo muito devagar. E aí eu dou sono para as pessoas. Já sirvo de calmante também, né? Bom, é isso. Calmante natural. Ai, Deus. Não dá para agradar a todos, né, gente? Mas é assim eu sigo, é assim que eu gosto. Eu sempre dei aula presencial. Clau Artesanatos. Acho que você não me escutou, né? Eu explicando do carbono, eu falei com você agorinha. Vou repetir, tá? Eu uso contínuo, que é aqueles de colégio, eu ganhei de professora, tá? E o outro que eu gosto de trabalhar é o de costura, o vermelho, que as costureiras usam, tá bom? Esse pincel aqui é da Condor, Kátia. É o 514 e o 513, que são novos. Pois é, Roseli. Imagina, Cal. Tranquilo, repeti. Acho que agora você. Acho que agora deu pra entender. Ah, eu não digo não, gente. Se a gente for ligar pra comentários assim, a gente não vai pintar, não vai trabalhar, não vai fazer nada, né? De nada, Clau. Eu dei aula, gente, durante muito tempo. E foram 21 anos ensinando presencial. Tem 8 anos que eu parei.
As alunas era tranquilo. A gente dava aquelas risadas que a gente, mulherada junto, né? Terrível. Mas eu não perco a minha calma, não. Não, não tô pintando pra estressar, tô pintando pra acalmar. Mas agosto pra tudo, pra todos. Aí, gente, é isso aqui por enquanto. Aí vou fazer os olhinhos. Aproveito esse pincelzinho aqui, vou já trabalhando esses dois tons. Então, o Kátia, ele difícil achar mesmo, mas eu ganhei tanto de uma aluna, tanto, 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 que acho que eu vou ter até para, se eu viver um século, acho que eu tenho os carbonos. Mas eu usava o amarelo de costura, o amarelo e o vermelho de costura. O amarelo para cores escuras e o vermelho para cores claras. Engasgando. Aí depois, diante, a gente vai trabalhando o escuro aqui fora e vamos arrumando o que precisa, tá bom? Deixar o olhinho aqui um pouquinho mais fechadinho dessa parte, dessa aqui. Vou vir com ocre, vou suavizando para dentro, para depois eu fazer eles. Aí nós vamos vir com o sépia, a parte superior até a metade. Rodrigo, Rodrigo. Eu amo vocês. Fabinho mora no meu coração, né, Fabinho? Tu sabe. Fabinho é amor antigo. Ó, vem aqui no sépia. Tá? Aí eu vou vir com um pincel. Pode usar esses aqui mesmo. E o preto. Aí eu venho de baixo para cima, eu vou marcar, tá? Para eu não sair fora aqui. Pego de novamente o pincel lixadinho, pequeno. Silvana, lindeza. Boa noite, Sil, meu amor. Silvana também é uma outra bênção. Oi, Kátia, meu bem. Oi, Jaque. O Rodrigo é nosso pombo-correio. A gente que faz live é muito grato ao Rodrigo, que marca todo mundo, que chama, né, Rô? Tô querendo fazer um sorteio aqui no meu Instagram. Ainda tô vendo do quê, como eu vou fazer. Pensando aqui com meus botões.
Aí, o branquinho eu vou em cima do sépia, ó. Vou esfumaçando aqui. Aí você vem com branco aqui em cima, na parte de cima. Tô pensando em uma pintura mesmo, talvez a de Natal. Ó. Pensar no caso, daí eu vou fazer. Tem muitas regras. Não gosto de regra. Sou muito de regra, não. No básico. Aí eu venho com o marrom e o sépia, misturadinho novamente. E vou vir por cima do olhinho, marco, não vou até embaixo, é só a parte superior aqui do olhinho. Lavo meu pincel, seco meu pincel e vou. Deixa eu fazer com a minha cunhada que costura. Tem a Éricazinha também. A Érica, a gente ia bolar alguma coisa, só que com a perda da. Perda da mãezinha dela, tô respeitando o tempo e espaço dela para ela poder retornar, né? A gente tem que respeitar, a empatia é necessária. Então, eu vou esperar a Eriquinha voltar e a gente também vai bolar um com um pano e uma pintura aí. Aí eu gostei, viu, Rodrigo? Porque eu usava só o do cabo lilás da Royal. E eles tomaram, assim, vamos dizer, o lugar, né? Do que tinha e dos outros. Fica mais acessível para nós. A Eriquinha tá no momento dela. A gente tem que, né, respeitar. Logo ela volta, se Deus quiser. Mas não tem nem como comentar um perder mãe, pai, familiar assim. Então, ela quer ficar só, quer. E é compreensível, né, gente? Não tem nem o que dizer. Mas logo ela retorna. Foi mesmo, né, Kátia? Doida para voltar a fazer o para dar work, fazer o work, viu? Quando acabar a pandemia, eu só vou estar eu nos work da vida aí. Rodinha nos pés, pincel na mão e bora. Aí eu vou iluminando, gente, mais um pouquinho. Não. Verdade, Kátia. Todo o direito de silenciar e voltar quando queira. Érica é um amorzinho. Obrigada, Maria Aparecida. Aviso sim, Catinha. Meu pai vai fazer 90 anos, gente, esse mês. Ai, que fofura. Ele fala que vai ficar até os 100. Eu falei, vixe, Maria, será que eu chego?
privilégio de ter meu pai ainda conosco aqui, viu? Né, Sil? Você e os ursinhos apaixonados e apaixonantes que você faz. Gente, eu vou trabalhar essa partezinha aqui da touca, tá? Vou mostrar como é que eu faço aqui. Amém, Kátia. Esse mês ele faz, ele vai fazer dia 26, 90 anos. Tá chegando aí. Você acha que dois AVCs tira a alegria dele e a vontade de viver? Imagina. Ele fala pra nós, eu vou chegar ao 100. Eu falei, eu creio. Meu pai é lúcido. Ele não anda, né? Sozinho, a gente tem que levar ele ao banheiro, fazer as coisas mais simples pra ele, né? Porque não tem, o lado esquerdo dele é paralisado, mas a cabeça dele é 100%. É um amor de pessoa, não reclama, não reclama de dor, não reclama porque está deitado, que a gente vai levantar, não reclama de nada. Uma bênção. Ó, aí eu venho com o cinza chumbo. Vou misturar. Tá vendo? Só foi uma pontinha de cinza chumbo no pituá. Aí eu vou misturar bem aqui. Oi, cá. E um pouquinho do sépia. Ó. A pontinha do pincel que eu peguei com sépia, tá vendo? Oi, Cleide. E vou misturar aqui nesse cinza. Ele vai ficar um tom, vou mostrar de mais próximo a vocês. Ó, assim, ó. É mais diluente, pouca tinta. Esse tom eu vou passar todinho, ó. Na parte branca, como eu faço a barba, também é assim. Olá, Aide. Beijos, beijos. Ó, trabalho. Meu pai não, o Rodrigo nunca foi de... dessas coisas, não. Foi metalúrgico, trabalhou em... se eu lembro agora. Em bonde, na época do bonde. Trabalhou em... ai, que negócio bem... bem quente, esqueci. Guerreirão. Nos criou assim. Aí eu venho agora com o cinza chumbo puro, tá vendo? Na pontinha do pincel. Vou aqui neste cantinho, depois vou pegar um pincel menor pra chegar próximo às pétalas, ó. E vou mesclar. Não lavei o pincel, mais escuro aqui. Venho novamente com o cinza. Venho aqui no cantinho. Dá pra ver aí? Da minha mãe, Valdeci. Meu pai era mais agitado, assim. Quando era... que podia andar essas coisas. Agora, a minha mãe. Meu Deus. É uma paz, é uma calma, não xinga, não, é um anjinho, minha mãe é uma benção, sempre foi calma, calma mesmo, no extremo, meu pai não, meu pai era estressadão. Ó. Agora minha mãe é super tranquila. Meu pai era bocudo, gente. Não levava desaforo pra casa, não. Hoje ele é calmo porque, assim, como ele diz, ele não tem opção, né?
Ele não tem opção de fazer outra coisa e reclamar não vai adiantar. Então ele é muito lúcido, ele é muito sábio, né? Eu sempre digo que meu pai é muito sábio. Mas calma mesmo é minha mamãe. Ó, eu encosto com um pincelzinho menor. Você é ligado no 480K, no quentão. É da pessoa, né? Eu tenho um irmão que é muito mais calmo do que eu. Eu sou calma aqui, assim, né? De pintar. Agora, em casa, por exemplo, vou dar um exemplo a vocês. É, se eu tiver que brigar com as minhas filhas e tudo, aí sai grita, hein? Se eu tiver que me impor assim. Mas eu não gosto de briga, então. Mas eu falo alto, eu canto alto. Que eu sempre gostei de cantar, então a minha voz é. Sou pra cantar alto, eu canto alto, eu não canto baixo, não. É porque é assim, na hora que a gente tá pintando, eu dei aula, como eu disse a vocês, há muito tempo. Em aula, eu nunca cheguei pra aluna gritando. Eu não vou chegar a dar aula gritado, né? Eu sempre fui assim, de falar. Tranquilo, tal, tudo, as risadas escandalosas sempre tive. Mas a calmaria tem que ter. Para pintar, não adianta estressar, gente. Tem que ficar calminho. Ó, antes de eu fazer a parte branca aqui, que vai dar uma secadinha, eu vou fazer o vermelho, tá? Vou vir com. As aparências enganam. Mas que tu baixo assim também. Depende da música. Ai, meu Deus. Quem foi comigo lá em Lindóia, viu assim um pouco que eu gosto de dançar. Não sou uma pessoa elétrica assim, não. Mas gosto de dançar, gosto de estar no meio do pessoal. Né, homem? Vinho, eu vou usar o vinho. Vamos voltar à nossa pintura. Um pouco do vermelho profundo. Pegar o vermelho que eu quero, não tá aqui, vermelho. Minutinho, pegar o vermelho. Um outro vermelho aqui. Aí eu também escuto música alta. Obrigada, Ká. Boa noite, Marilene. Gente, eu não tô achando minha tinta vermelha. Por isso que eu tô demorando pra começar a pintar. E eu tô achando as vazias. Só um minutinho, que eu tô procurando o meu vermelho. Acho que achei aqui. Ixi, minha neta é um doce também. Aí eu não sou de ficar brigando assim. Tão boazinha, minha neta. Mas tiver que brigar, gente, eu brigo com minhas filhas, sim. Eu falo, eu chamo atenção. Ixi. É que eu falo. Pintura para mim, além de ser o meu ganho, a minha vida, foi a minha vida toda e é a minha vida.
posso falar alto aqui em aula, em sala de aula, assim. Ó, ai, cada um, né, gente? Cada um tem um jeitinho. Então, eu venho com... Oi, Penha, meu amor. Ó. Tô vindo com... O vinho e o vermelho. O vermelho profundo, ó. Onde eu vou querer uma sombra mais intensa, certo? Tô com o pincel maiorzinho, já vou mudar o tamanho. Descer mais um pouquinho aqui. Ó, marquei aqui, tá bom? Agora, eu vou entrar com o vermelho vivo. Esse aqui é o vermelho vivo e vou mesclando. Não espere secar, porque senão mancha bastante. Então, você já vem e se manchar, a gente retoca com escuro novamente. Esse daqui, ô Marilena, é porque eu estou vendendo os projetinhos, aí dá tempo das pessoas comprarem, pintarem com calma. Já estamos em agosto, pensar bem já voa, né? Passou muito rápido esse ano, gente. Tá passando muito rápido. Né? Então, a gente tem que já tá se preparando, sim, pro Natal. Como eu disse, né, para quem vende projeto e dar aulas, e já tem que começar fazendo alguma coisa assim. Vou pegar um pincel menor. Ó, venho com o vermelho. No gorro, eu usei o cinza com sépia e diluente. Penha, só que mais diluente do que as cores, tá? Halloween? Não. Nossa, eu tenho uma bruxinha que eu fiz muito antigamente, cá. É mesmo, tem que fazer Halloween. Não tenho. Ó, eu venho mesclando, tá? Um pincelzinho menor. Gente, ontem eu extrapolei a minha hora. Eu queria sair antes da live da Ana Laura, né? Que ela tá toda empenhada na live dela. Eu vou sair daqui a pouco e depois eu continuo a outra live, tá bom? Já tô aqui, vai ser umas 2 horas. Já tá bom, depois eu volto. Eu também gosto de Halloween. Cá. Acho da hora. Ó. Halloween. Todo ano, quando eu fazia assim a Mega, eu fazia uma bruxinha. Eu gosto bastante. Tinha as menininhas que eu sempre gostei também. Aí, ó, eu vou escurecendo, tá? E vou clareando. Eu vou mesclando os tons. Eu coloco o escuro, depois eu venho com vermelho vivo e vou mesclando. Quando chegar aqui no finalzinho, eu venho com as cores mais escuras um pouco. Que é o vinho e o vermelho profundo.
Aqui pra mim tá faltando alguma coisa, porque lá no outro eu vou pôr. Vou pôr como se fosse o gorrinho tivesse caindo aqui, ó. Depois faço o pompom. Vou pôr aqui um pedaço a mais. Ó, eu venho com o vinho e o... Achei que tá faltando. Aí eu xeretar aqui. O vinho e o vermelho profundo pro tom escuro. E vou trabalhar o vermelho vivo. Subir mais um pouquinho aqui, porque eu tô pegando da toalhinha, eu vou mostrar pra vocês, depois eu mostro pra vocês da toalhinha, que ele acaba aqui, ó, tá vendo? Da toalhinha, como é a faixa da toalhinha, acabou aqui. E aqui eu quis colocar lá pra cima, então eu preciso aumentar um pouco mais pelo tamanho da cabeça do urso, então eu vou aumentar aqui um pouquinho mais... Pra ficar no esquema certinho aqui. Senão vai dar... Vai ficar muito pequenininho o tamanho da cabeça dele. Que vai, a cabeça dele vem mais ou menos aqui assim, tá vendo, ó? Então, eu preciso aumentar aqui. Vai vir aqui e aqui, ó. Então, eu vou subir mais um tiquinho. Gosto, Rodrigo. Gosto do Natal. Como tem a família junto, né? Natal a gente fica junto aqui, filhas, tal, tudo ano novo, que aí vão se espalhando, né? Agora eu vou vir com o vermelho fluorescente, que é esse tom aqui, que é chamado de... Esse aqui, ó. Vermelho fluorescente, tá? Tem o Maravilha, que é rosa, e esse é o vermelho. Aí, eu venho com vermelho fluorescente e vou iluminar com esse vermelho. Ó. A Natal é uma época, além de ser bonita, né? Das cores, a paz... O que representa, então eu gosto da. Para muitos é triste pelo fato de não ter, né? A reunião em família não acontecer por alguns entes assim, mas é uma data que eu gosto. Ai, eu adoro esse vermelho fluorescente. Ó, eu venho onde eu coloquei o vermelho vivo, tá? Esse caso aqui eu não espero secar, não. Depois, quando for da última luz, aqui pega de boa, viu? O vermelho fluorescente pega de boa nesse tom aqui. Ele é transparente, Rodrigo. Ele, se fosse o caso de eu usar aqui, ele quase não pega. Ele é mais transparente do que o vermelho flúor. Vou pegar um pincel menor. Vou trabalhar aqui um pouquinho. Que eu vou puxar um pomponzinho lá pra baixo.
Ó, aí eu venho agora um pouquinho do branco. Peguei demais. Vermelho fluorescente, um pouquinho do branco. Vou iluminar em alguns pontos. Mescla bem, que ele vai ficando, ó, mais clarinho, tá? Vem com branco, pontinha do pincel. Em cima do vermelho flúor. Tudo úmido. Ainda úmido, tá? Projetos são os projetos das toalhinhas, ô Valdeci. Esses são os da toalhinhas. Eu estou mostrando que dá para vocês ampliarem e fazer nos panos de copa também. Tá completo lá o risco. A única coisa que não tem é esse pedacinho aqui da cabeça só. Oi, Lucinha. Lucinha, obrigada, meu bem. Vou de novo com fluorescente. Tá vendo? Eu não espero secar essa parte. Tem casos que a gente deixa, tem casos que não. Isso são testes que a gente vai fazendo e vai dando certo e a gente passa pra vocês, entendeu? Aí, quando secar, a gente coloca um pouquinho mais de luz, se assim precisar, tá bom? Ó. Agora, nós vamos fazer. Tem o gorro, sim, só não tem essa partezinha aqui. Mas é porque lá é na toalhinha. É só puxar um pedacinho e fazer. Bem simplesinho. Vocês têm que soltar um pouco mais a mão de vocês, trabalhar o olho para poder fazer também o projeto virar. Outros. Porque aqui é bem simplesinho, não tem nada, não tem segredo, Valdeci. Você puxar na lateral um pedacinho. Aí, olha, eu vou fechar aqui um pouquinho. Eu já fiz um cachorrinho com esse gorro, Rodrigo. Já fiz. Agora, gente, eu vou usar, como não tem muito pata de vaca por aí, o meu pessoal querido quebrou. Eu não sei qual que eu vou usar aqui pra fazer. Peraí que eu vou pegar um pincel. Se eu acho eles aqui, um outro. Procurando um pincel aqui, gente, pra fazer essa partezinha aqui já iniciar. Aí eu vou encerrar e volto depois pra fazer. Não acho pincel, não. Achei. Eu vou usar esse pincel aqui, o 455 da Condor, tá? Vou fazer o quê? Eu vou usar esse daqui. Eu umedeci levemente o pincel, o cachorrinho. Vou pegar o branco, um cantinho aqui, ó. Vou bater. E vou de ladinho, fazendo pequenos batidinhos na parte superior e vou descendo um pouquinho. Fazer isso só quando o vermelho estiver pronto, tá?
E aqui também, ó, essa lateralzinha aqui, aonde eu vou fazer o céu, aqui, ó, também vai ficar melhor quando tiver com este fundo pronto. Então, eu vou só fazer a primeira demão, depois eu venho fazendo o céuzinho todinho aqui, porque ele é um tom escuro, pra sobressair o branco, tá? Eu vou mostrar pra vocês a diferença que fica o batidinho com esse e com pata de vaca. Coloquei até aqui. Aí, eu venho com o pincel, vou usar esse só pra vocês verem, tá? Pata de vaca. Acho que eu usei ontem também, né? A pontinha dele aqui maior, a mais alta, você trabalha, deixa a parte aqui, essa daqui sem tinta e a de cima com tinta, a tinta mais alta aqui. Aí, você vem trabalhando, encosta, ó, ele vai ficar com mais excesso de tinta do que o outro. Fica mais branquinho. É, repetindo, eu não vou disponibilizar os riscos, porque eu estou vendendo os projetos, tá? Isso aqui é tipo um mimo aí pra quem comprou e ter dúvidas de como eu pinto alguma coisa. Não dá pra fazer os 10, porque eu não consigo, eu tenho outros afazeres na semana e eu não consigo. Mas um bonequinho de neve eu vou fazer, fiz o pinguim e vou... E o urso, tá? Aí se der, eu vou fazer um Papai Noel. Depois vou dar uma olhadinha lá na enquete lá que responderam, mas pra hoje o ursinho tava com mais escolhas do que os outros, tá? Aí, gente, aqui não adianta ficar colocando um monte de tinta branca pra ele ficar com cheinho. Aqui a gente vai ter que parar, ele vai ficar, ó, aqui vem no meinho, vai ficar desta forma, é a primeira etapa. Não precisa se preocupar. E nem tentar colocar mais tinta aqui. Você precisa intercalar a secagem para que ele fica flocadinho bem bonitinho. Tá bom? Então, é esse aqui, é a primeira etapa. A primeira etapa foi o fundo escuro. Se você passar branco e for fazer essa parte, ele não vai ficar no mesmo tom. Então, vocês vão ter que fazer o fundo escuro para depois vir fazendo os batidinhos. Então, é por etapa, devagar, sem pressa. Aquele velho ditado que a Rose fala, sem pressa. Aí, nós vamos vir. Com o branco. E esse pincel aqui, que é o 514, número 8. Já vou puxar, ó. Que depois eu vou vir daqui de dentro, no meinho, para fora, fazendo alguns. Pelinhos aqui, já pode ir fazendo, para depois vir com outro batidinho, tá? O que que o Rodrigo falou aí que vocês estão. Dá pra fazer os 10, fazer 9, tá? Eu tenho uma live da Litoarte na sexta-feira, gente. Vai ser lá no meu Face, lá, né? Que eles estão fazendo no Face, eu vou fazer no meu Face, Rose Ferreira Artes. Eu vou ensinar a fazer uma pintura com estêncil da flor de algodão, tá bom? Às 15 horas na sexta-feira, aí tem que estar marcadinho.
Eu espero vocês por lá, certo? Vou ensinar a toalha. Já sou um zumbi. Eu vou pegar a peça em madeira que eu fiz da flor de... Ai, gente, vai fazendo isso aqui depois. Vou chegar mais próximo pra vocês verem, ó. Tá vendo? Pra depois vir com outro batidinho dando acabamento. Isso que eu falo, não precisa pressa. Às 15 horas, Rodrigo. Vai ser a semana, porque é o mês de aniversário da Litoarte, né? Então, vai ter várias professoras e essa semana vai ser eu, a Thaís Rocha, eu não lembro, a Lili Negrão. Gente, eu tenho insônia, eu acordo 3:30, 4 horas. Eu durmo umas 10 horas, assim, às 22 horas, mais ou menos, sabe? Assim, 22, 22:30, mas 3:30, 4 horas eu tô em pé. Aí eu preciso pintar esse horário. Só que aí, então, todo mundo dormindo, eu acordo, aí não posso pintar. Esse horário eu já tô acordando, Rodrigo. 5 da manhã eu já tô acordando. Eu perco o sono na madrugada e já era. Na hora que se eu tiver sono às 8 horas, eu posso dormir, porque eu vou acordar 3 mesmo. Eu misturo aquarela silk ou água, viu, o Kátia? No branco. Live Corujão, eu e a Camarcelo, porque eu acordo, eu não durmo, gente, assim, eu durmo um sono só. Se eu acordar 2:30, 3 horas, eu não consigo dormir, eu viro zumbi mesmo. E eu vou, não, Kai, eu vou, acordo às 3, na hora que eu tô acordando, você tá indo dormir. Gente, não dá, não consigo. Quando é 22, eu já sei a hora de dormir, que eu já tô pescando, sabe? Aqueles velhos que ficam pescando, sou eu, com a minha mãezinha. Fala que eu sou igual a minha mãezinha. Não consigo pintar, não rendo à noite, assim, pra pintura. Ó, gente, aí aqui eu vou esperar secar e vou vir retocando. Vocês vão ver como vai ficar... Bem flocadinho, bem bonitinho. É uma loucura isso de sono. Aí eu vou vir com o vermelho. Eu vou usar o vermelho fluorescente mesmo para fazer a bochechinha. Aí, a bochechinha, eu vou fazer acima desse sorrisinho. E vou vindo do meio para fora, ó. Vou saindo. Achei que ficou muito vermelho. Vou pegar um pouquinho do vermelho vivo. Vou novamente. Ó, e vou fazer. Achei que ficou muito flúor. Vou queimar um pouquinho mais. Ó, tem conserto. Você não gostou do vermelho flúor, bota um pouquinho do vermelho vivo. Eu nem assisto filme, gente, à noite, porque eu durmo. E durmo, viu? Pesado. Pode quebrar tudo.
que eu tô dormindo, mas aí quando é a madrugada eu tô zumbizando, gente. Queria dormir como uma pessoa normal, não consigo. Ó. Ai, gente, que fofurinha que tá ficando. Vê como o fluorescente dá um destaque no vermelho, gente. Eu vou deixar essa live salva. Quem não viu desde o início, assistam aí. E eu falo sempre as mesmas as cores que eu estou usando. Eu vou mostrar pra vocês como é que é o da toalhinha, ó. Da toalhinha eu deixo aqui na frente, tá vendo, ó? Esse daqui, tá? E aqui é no pano de copa, ó. Já tô com a faixinha pronta aqui, ó. Tamanho da outra, tá? Depois eu vou terminar com vocês. Não garanto amanhã, porque é dia dos pais. Pode ser que à noite eu esteja tranquila e eu possa voltar. Tá bom, gente? Muito obrigada. E até a próxima, eu volto. Obrigada, viu, gente? Vou dar fazer uma boquinha aqui, ó. Tem que fazer uma boquinha, tem que fazer umas coisinhas aqui ainda. Vamos, agora vamos para outra live. Beijo, gente. Tchau, tchau.